seja uma delas. Espero que seja até breve. E eu digo isso porque eu espero que vocês continuem a vida acadêmica de vocês. Eu espero que vocês não parem somente no técnico. Que vocês, se identificando com a área, vocês façam uma graduação, uma pós-graduação. Se vocês forem loucos o suficiente, vem para a docência também. Né? Se tiver aquela paz de espírito interior, né? Que... E vocês puderam perceber que precisa, né? De mais docentes, né? Então, espero vê-los nessa vida acadêmica, na vida profissional, porque não... Esse tal desse BR de 2000 que eu nunca vi na vida, mas... E que a gente consiga se encontrar, né? Tanto na vida profissional, pessoal, acadêmica. E eu tô aqui, mas me passa um filme na cabeça, né? Porque em 2008 eu era aluno. Em 2008, me formei em 2010, eu era aluno e estava na mesma posição que vocês. É, com todos os receios, com todas as inseguranças. Será que vai dar certo? Será que eu vou conseguir? Né? A área é isso, a área é aquilo. Então essas inseguranças que vocês têm, eu também tive todas. E eu nunca imaginei que ia chegar aqui. Quando eu falo isso, não é da boca pra fora. Nunca foi um objetivo ser docente. Mas se existe destino ou pré-destino, isso é minha prova, né? A vida foi me conduzindo e a gente culminou nesse momento. Um momento que eu pude aprender muito com vocês. A gente teve muitas trocas bacanas. A maioria, trocas de alegria, né? Algumas ou outras, né? Sempre tem. Mas eu me sinto muito, muito lisonjeado de ver vocês. De ver vocês agora voando, né? Já tem alguns no estágio, eles estão indo bem. Esse processo é normal, vocês vão ver muito mais coisa ainda, igual essa plaquinha. Mas quando eu falo que eu também aprendo com vocês, a gente amadurece juntos, é uma construção conjunta, não é mentira, né? Você tá aí só falando pra encher linguiça, é tudo verdade. Tá? Então, eu espero que vocês se encontrem na área como eu me encontrei. Então, não me vejo fazendo outra coisa hoje, a não ser a área hospitalar e a área acadêmica. Então eu me encontrei, de verdade. Eu espero que vocês se encontrem na radiologia, assim como eu pude me encontrar, que prosperem na profissão. Então eu gostaria de agradecer esse momento especial aqui, esse café, e toda essa troca que a gente teve nesse período. Foi muito gratificante e eu sou muito feliz por ter vocês na minha vida.